Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo junto com o Mike. Fala galera, aqui é o Moço Mike, junto com o JV, o Authentic e o Spock. Opa! Ei, galera. E galera, mais um vídeo aqui de buildão pra vocês. O vídeo ficou bem legal e os temas foram fast food e vulcão, né moço? Foi muito da hora, galera. Se você gosta de Build Battle, deixa um favorito no vídeo, confira a descrição do vídeo pra ver o canal dos participantes e também pra ver a playlist do Build Battle. Lá você pode conferir todos os episódios que a gente já gravou desde o primeiro dia da história do mundo. Isso mesmo, galera. Então bora pro vídeo! Começou aqui, galera. O tema é fast food. Nem fast vou fazer food. O pack comendo um sanduíche, né, velho? Porque... Ah, galera, vou apresentar pra vocês aqui o melhor restaurante do mundo aqui, vocês vão ver o que eu vou fazer. Não, meu amigo. Pera, eu nem vou fazer o Michael. Não. Eu já tô fazendo meu tema aqui já. Vou até. Tive uma ideia boa aqui que vocês vão ver. O Peck. Que a skin do Peck é a mais fácil do mundo de fazer. Não, né, a skin do Peck. Nossa, a skin do Peck. Você não gasta a galera toques, fala não. Isso, galera, porque eles acham a minha skin bonita, né? Mas aí que tá, eu não posso fazer nada, né? Os não, caras porque gostam, é a mais simples e banal, né? Um banal, caraca! Tô zoando! Caraca, banal, plata! Não precisava assim ser tão violento que não, hein? Fiquei triste agora. É, vou fazer o cara mó animado, né, mano? Não, não, né? O cara chegou e deu uma voadora com 6 pés na minha cara, que buf! Pô, a minha lá. Vai ser difícil, hein? A minha aqui tá tensa, hein? Mano, o meu já tô fazendo o pack comendo aqui, né? O sanduíche, velho. Botar os dentes. O pack, seus dentes vai estar amarelo, tá, mano? Porque você não tá lavando. Tá sujo, ele, né? Tá escovando os dentes, tem que estar amarelo. Eu ainda vou pôr uma couve no dente do pack, ó. O que o cara tá fazendo? O cara tá fazendo... Bom, galera. O cara tá fazendo um dentista, não, um consultório, né? O cara tá falando de dente, hein? Eu já tô dando risada antes mesmo de ver, mano, o bagulho pronto, cara. Juro pra vocês. Caraca. Ô, a minha aí vai demorar a fazer, hein? Acho que não vou conseguir, hein? A minha também, fi. Até agora eu comecei a fazer algo relacionado com o fast food, hein? Ô, Peck, você que tá aí, meu vizinho, mano. Aparece aí pra eu ver essa skin. Nah, fi. Aqui tá autêntica, galera. Ó, mas uma coisa eu sei, hein? Vou avisar pra vocês, hein? Ó, vocês preferem, sinceramente, Burger King, McDonald's, qual fast food que vocês mais gostam? Mano, Burger King por causa só da maionese, mano. Oh, aquela maionese Burger King, hein? Eu peço sempre, hein? Sim, mano, a maionese põe mágica nela, velho. Ô, põe mesmo, eu queria reproduzir ela. Oh, eu prefiro tanto qualquer outra coisa, assim. Tipo assim, eu gosto do Burger King, mas acho que McDonald's é McDonald's, na minha opinião. Tipo, Eu também acho, hein? McDonald's cresceu. É aquele negócio, hein? É, todo mundo cresceu indo no McLanche Feliz. Eu não. Ah, então você trabalhava. Ah, bom. McDonald's na roça. Mora na roça, mas eu ia. Eu ia. O Mike ficou sabendo o que era McDonald's hoje, na hora de fazer o tempo. Eu não sei o que é McDonald's, tinha que pesar no Google aqui, galera, porque que é McDonald's. Ô, oh, rapaz, o meu McDonald's tá o McDonald's, hein? Só que não vai dar tempo. Ah, mano, eu queria fazer o pack com os dentes. O meu não deu pra fazer um S, velho. Um M, quer dizer. Um S, caraca, hein, galera? McDonald's, hein? É, galera. É o Spock Donuts, filho. É o Spock Donuts. Spock Donuts, vai tirar. Ah, caraca, o meu falta 2 minutos mais aqui. O meu outro, meu tendo tenso, hein? Meu tendo tenso, hein? Meu não, quê? O cara tá maluco já, né? Não sei o que falar, não sei o que falar. Tive o motor, agora construiu rápido aqui agora. Nossa senhora, eu ativo. Quando aparece esse aviso de 2 minutos, não sei vocês, mas parece que cria um poder maligno em mim. Nossa, credo. Maligno, caralho. Como é que eu. Nossa, mano, eu tô zoando tudo aqui. Deixa eu fazer um hamburgão. Peck, ia tentar fazer você, mano, com seus dentes podres, mas não deu, não, mano. Ah, ainda bem, né, galera? Pô, meu nome era tempo. Peraí, por que dente podre? Porque eu não tenho dente podre, não! Tocando ele ainda bem, tá ligado? Ele ainda concorda. Não, agora que eu tô pensando... O Tente tá falando dente podre, o que ele tá achando? Que eu tenho dente podre? Ô, oh, meu não é no tempo. Ai, mano, meu também não vai não. E olha que eu queria fazer uma parada maneira, velho. Tô nem achando o bloco de cogumelo, velho. Cogumelo? É, pô. Poxa, tá maluco mesmo, hein? O bagulho tá doidão ali, tio. O Tente que não tá sabendo de nada, hein? Ele nem sabe o que tá acontecendo. Eu tô ruxando contra a vida aqui. Não vai dar tempo. O meu não vai dar tempo, velho. Deixa eu fazer um hamburgão aqui. Ô, sabe o que me ajudou muito na hora de fazer esse restaurante? Eu e o Mac já tivemos que construir o McDonald's uma vez. Sim. Do zero, hein? Mas ficou legal. Caraca. Dente podre. Cadê o bloco de cogumelo? Qual que é o nome dele, mano? Ele é mó da hora. Acabei, hein? Acabou? Vou ter que acabei falar pra madeira, já. Mano. Caraca, meu não era tempo.
Nossa, mano, não vai dar tempo também, não. Ai, meu Deus do céu, Mike. Meu Deus do céu, Mike. Acabei, galera. Não vai dar tempo mesmo também. O meu vai levar um pulo tão forte que eu acho que vai travar o jogo. Ah, caraca! Não é que não. Nossa, galera! Faz o barulho que vocês constroem mais rápido, é provado cientificamente. Pronto, pronto, pronto. Bem. O meu ficou muito ruim, mas enfim. Não, já onei, velho. O meu ficou... Que isso? Que é isso? Já deixa o perpup, já deixa o perpup. Já deixa o perpup. As criancinhas aqui, Mike. Eu tô combinando. Obrigado, JTV. Obrigado. As criancinhas, vou dar pro pup. Vou dar um pup, tanto. Tem as criancinhas. Não, vou dar pro criancinha aqui, ó. Ah, não. Que é isso, velho? Vamos... Ah, mas ele é do drive-thru. Eu achei curioso. Ah, pega o drive-thru desse tamanho aqui. Onde o cara faz o sanduíche? Vou dar um carro só vai e volta, filho. Não tem destino nenhum. Onde o cara faz o sanduíche? Não tem lugar. Olha, isso aqui foi. Ele fez uma maçã? Que é isso? Não, pega. Olha, meu, eu nem sei o que, que é. Ah, velho. Oh, eu não sei o que, que é, então é super pupa, hein? As coisas que eu não sei. É fast food, ele faz comida saudável. Olha! Oh, esse aqui foi um gudão, hein? O nome dele é Miss Chaplin, hein? Que é o quê? Esse aqui é um gudão. Esse aqui é um gudão. Eu vou dar um epic nesse aqui, porque eu achei muito criativo ele fazer o... Eu vou dar um epic também. Olha o sanduíche e a batata, mano. Vou dar um epic também. Olha os Spock. Esse é meu. Olha a batatona, mano. Com sal, olha, gostei. Com sal, lá, vou dar um good. Deu um goodão. Se é que eu dei epic naquele cara fazendo várias comidas e o Spock fez só batata, eu vou dar um good. Pra ser justo. Olha o do Peck. Ah, hein? Olha. Não terminou, não, hein? Vou dar um ok. Muito evolução esse aqui, hein, galera. Ok. Hã? Ok, hein? Eu já vi, esse McDonald's no MasterChef. Oh, não, Tink! Pera aí, cadê a cara do Peck? Sumiu! Ah, é, ok. Cara, fácil. Ok. Ok. Acho que ele não fez o rosto. Se liga no meu. Não, entra aqui dentro, entra aqui dentro. Olha o sanduichão aqui. Eat it. Cadê a cozinha? Cadê o atendente? Cadê o atendente? Cadê atendente? Tá, você quer que o novo McDonald's tenha atendente, não. Sem mesmo, chega e come. Ganhou! Caraca, eu fiquei em quinto. Oh, mas esse aqui mereceu, hein? Esse aqui mereceu. Mereceu. Esse tá muito bom. Ué, cadê o JV? Eu não vi o JV, não. Ah, tá. Foi o pupão. Bora pra próxima agora. O tema é vulcão e vamos começar a construir aqui. Eu já tenho uma ideia aqui já. Não, só constrói aqui. Eita, caraca. Tô orgulhoso, hein, porque eu tenho uma ideia também, hein. Orgulhoso, hein. Tô orgulhoso, hein. Deixa eu pegar um bloco aqui, mais escuro. Não é aqueles vulcão de escola, mano, que a gente tinha que fazer com bicarbonato? Ô, nunca vi aquilo não, hein. Minha vida é triste, hein. Ah, mas tá zoando. Ô, eu acho que aquilo é muito escola americana, na minha opinião, hein. Não sei se vocês não, hein. Eu acho que é muito utopia americana. Tá, que tá bonito, hein. Mas lá na minha escola tinha esse bagulho de fazer o... Tinha. Você é americano, você é americano, você mora nos Estados Unidos. Eu não moro nos... galera. É, eu. Gerais nada a ver, Minas Gerais nada a ver. Acabei. Não, mentira. Caraca, acabou, tá aí não, JV, JV. Você terminou? Acabei ainda não. Assim, você pode espalhar os blocos de maneira aleatória, tá ligado? Né, que da hora. Oh, tive uma ideia agora. Tive uma ideia que agora que vai arrebentar, arrebentar a boca do bucão. Caraca. Nossa, meu nariz tá coçando, galera, é um sinal. Nossa, galera, eu tô nervoso. Oxi, vai vulcão! Já puxou aqui pro lado, galera. Já puxou aqui pro lado pra fazer as dobradiças. Dobradiças do que, mano? Ah, meu amigo, do vulcão, né? Tem algo estranho aí. Mas aí que tá, filho, vulcão. Mas vocês sabiam que existem vulcões que ainda estão ativos, mas tipo assim, eles. Nossa, não... o cara. Tá ligado? O cara amigo, já dá uma aula. Cara, é um geógrafo, né? Mas cara, como tá assim? Discovery Channel aqui, né? Tem vulcão no Brasil, vocês estão ligados, né? Só que, tipo, não ativos. Caraca, hein? Não, cara, hein? Pô, Mike, bacana. Agora aqui os vulcão de carbonato tá fazendo. Ah, meu amigo, isso aí eu não conheço, não, hein? É, Mike. Você quer ser astronauta quando crescer, né, Mike? Tô brincando. Eu não, hein? Eu sempre queria ser astronauta quando crescer, sim. Eu não, hein? Sabe por que eu não queria ser astronauta? Porque é muito trabalho, eu não tenho, preguiça, hein? Esse é o Mike, é o brasileiro do futuro. Preguiça, hein? Ah, fi. Caraca, lava o tampão todo meu vulcão, não! Eu tô imaginando o Authentic. Agora só botar lá, bum. É. Mas sabe uma coisa que combina com a cor dessa lá, Authentic? Aquele pupão. Já tô calibrando aqui, né? Depois dessa reclamação ali, né? Que o Authentic já vai tirando a lã na mão. Deixa eu ver o que eu faço aqui agora. A mão do pup chega a tremer, galera. Chega a tremer. Ô, oh, meu, tá ficando legal aqui. O que acontece, né? Meu, tá ficando legal aqui, hein? Tremer aqui.
A gente vem, galera, faz isso aqui, ó. O cara capricha nos efeitos, né, mano? Porque tudo que vale, mano. E eu só posso colocar 20, mano, no máximo. Você coloca mais efeito que 20? Caraca, hein? Nem sabia que tem limite. Perfeito, tá bom não, viu? Ô, meu vulcão, falta 2 minutos, acho que vai dar tempo, hein? Eu tô com essa ideia legal aqui. Mas a lava, por que essa lava não tá espalhando? Meu, na lava não tá espalhando. Espalha a lava! Pera aí, coloca um aqui só pra alegrar aqui a população. Não adianta, Mike. É pupão, mano. Aceita, ah, amigo, mano. Não é pupão não, hein? Dessa vez aqui não é pupão não. Caraca, pega aqui a florzinha. Pra deixar mais bonito, né? Coloca... Plantou as arvinhas, né? Pra deixar mais bonito, pra levar aquele pupão. Né, né? Cara. Tá ligado, né? Que funciona. Funciona, fi. Tenta pegar. Árvore. Deixa eu já pegar aqui, galera. Ó, tô indo bem, hein? Eu sabe não... qual que é a melhor coisa que me ajudou a fazer aqui, fi? Eu já fiz um monte de choque de vulcão. Ah, galera, só fui lembrar como que era o vulcão não lá, não né? Não muda em nada, né? Nego acha aqui, né, mano? Tá indo alguma coisa, mano. Ó, oh, agora... deixa eu ver... É. Partícula de fumaça. Não tem partícula de fumaça, não? Seria... Lava, depois... seria a nuvem, né, galera? Ou não? Oi? Ah, Mike, é o super pupão, mano. Não adianta não, velho. Ah, rapaz. Que super pupão. Que é, tem. Você vai ver o que eu fiz aqui. Agora tá preocupado. Por quê? Já vai terminou? Calibrando logo aí. Tô calibrando já, fi. Galera, eu acho que meu dei ruim. Mas eu vou apelar mano, aqui. Mano, que cocô, mano. O meu tá muito ruim. Caraca. Meu tá legal. Mano, se eu ganhar com esse daqui, esse vulcão aqui, mano, vocês podem dar barra. Tem que botar uma placa pra ganhar. Ah, 30 segundos, Jesus! Ô, não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo. Caraca! Vou fazer o vulcão em erupção, hein, voando até os bloquinhos pra cima, hein. Ô, tô concentrado no meu, hein. Também tô, mano. O meu agora é só os detalhes pra deixar ele bonito, mano, porque tá muito feio, velho. Acabei. Oh, o meu ficou legal, olha aqui, galera. Caraca! Oh, será? Não, o meu ficou parecendo ganhei, cabelo. Ganhei. O meu ficou da. Que é isso, velho? Ah, brincadeira. Ah, não, velho. Ah, não, pessoal, vamos pô, assim, cara. Ele que colocou isso? dois gatos aqui, ó. Galera, nós só temos fast food, não. É um fast food. Oi? Oh? Ah, não, não, esse aqui não foi bom não, hein? Ah, não, o vulcão não, hein? Parece um ovo, velho. Mano, né, velho? Parece um ovão de dragão não, ainda, velho. Não, ok. Ele botou o chão de lava, ele fez o vulcão. Ok, ok, ok. Ô, meu. É, Mike, o outro... Ah, um vulcão, hein, galera. Eu vou dar um good. Mas é que tá. É um vulcão, hein? Ok, né? Tinha de ser melhorado, né? Vamos ser sinceros. Ah, hein? Vamos ver se você vai estar melhor que o meu, hein? Oh, ah, não! Que é isso, velho? É o castelo pegando fogo. Tem que cair no lava aqui de cima. Galera. Ah, isso vou dar um ok, hein? Eu me erro, hein? Eu pensei que o meu tava ruim. É? Que é isso, velho? Ah, não. Para, vamos tomar banho aqui. Galera, ó, vou entrar na lava aqui, ó. Você... Que tem na minha mão aqui, ó? Que tem na minha mão, ó? Até quem mais falando. Eu sei que você vai escolher Super Poop. Ó. Oh. Peck! Olha! Não, engraçado que é do Peck e fala, ó, oh, tá, vou dar um good, hein? Lava, e cadê o Fulcão? Achei legal. É, olha aí, fio, o vulcão. Não, o vulcão, vou dar um gol, vou dar um gol. Eu choquei isso aqui, ó. Choquei isso. Ó a placa, só lê a placa. Legendário pra salvar as crianças. Cadê as crianças? Ah, já tá vendo. Eles vão morrer, galera. Tem que ir, vocês querem morrer, então. Vou dar um pupim, hein. Vão morrer, Peck. Não, criança. Tudo morreu, tudo. Ah, não. Cara, isso aqui é uma banheira de hidromassar. Eita, entrei aqui dentro do lugar. Caraca, entrei no vulcão. Socorro, galera. Socorro. Caraca. Ó os da terra, cara, os dinossauros. Meu Deus do céu! Que é isso? Ah, mano? Não, velho. Super. Ô, meu. E Diamond Lulu, hein? Diamond Lulu, hein? Não vai com nada, não, hein? Diamond Lulu esperava mais, eu hein? Eu também. Agora o outro! Ó, ficou melhor, hein? Cachoeirinho, pô, calma. Essa cachoeirinha. Ah, esse cachoeirinho. Vou dar um ok. Não, tá ali, ó. Pelo menos tá inteiro, né? Parece um vulcão. O meu descendo na cachoeira. Essa aqui, tô brincando. Aquele cara aqui. Ah, não, senhor Janine. Que é isso, hein? É uma fonte, mano. É uma fonte de vulcão. É o pupim. É uma placa quem que tá informando alguma coisa, hein? Tá falando help e ajuda, tá ligado? Ajuda esse pedaço de madeira esfincado aqui no chão, galera. Ah, não, velho. Esse aqui não, hein? Ah, não, mano. Esse daqui é um pupão, velho. Esse aqui é um pupão. Galera, você realmente vai fazer um vulcão Minecraft se não for. Ah, não gostei disso, não, hein? Não, mete isso, não. Avaliar o... Que é isso? Tá zoando. As crianças foram salvas, galera. Obrigado. Não.
Que é isso, galera? Vambora. Vou pôr uma Assim, ó, me dê legendário para salvar as crianças. Ele fez esse jeito, aí, galera achando que é verdade, vota. Legendário. Foi verdade, as crianças foram salvas agora, galera. Foram salvas, por que eu vi elas pegando fogo lá? Você ganhou e pegando fogo lá as crianças lá, hein? Oh. Não, mas aí é porque votaram o poop, aí a criança começou a pegar fogo. Não, tem esse não. Mas é isso, galera, o vídeo ficando por aqui. Se inscreva no canal dos participantes do Authentic, do Spock e do JV. Espero que gostaram do seu vídeo, galera. Deixa o like aqui no vídeo de buildão que vocês gostam bastante. E até mais, tchau. Tchau!